Ora, continuamos aqui com a nossa entrevista. Pois bem, eu lembro-me não, eu nasci numa casa com uma parteira. Atualmente, quase todos os nascimentos são nos hospitais. Ora, pois bem, as parteiras tinham cursos, como é que. Sim, tinham que ser formadas e tinham que ter uma habilitação especial para fazerem partos. Mas na altura até era muito habitual os nascimentos serem em casa, a não ser quando havia complicações, então é que teriam que ir para os hospitais. Se fosse um parto normal, tinham os seus bebés em casa, junto da família. Então a parteira tinha um curso na Tinha, altura tinha, e era tinha. obrigatório haver um curso Tinha, da. tinha que ser enfermeira parteira. Sim. Pois, havia as curiosas na província, mas isso era para a gente pobre. Por exemplo, a avó da Maria do Carmo era parteira, mas nem sabia ler nem escrever. E, no entanto, diz que nunca lhe morreu nenhuma criança nas mãos. Nas mãos. De ser un genio yendo hacia el pardo le conocí, era el torero de Mastronillo y el más castizo de todo Madrid. Iba en calesa pidiendo guerra y yo al mirarle me estremecí. Y él al notarlo bajó del coche y muy garboso se vino a mí, tiró la capa con gesto altivo y descubriéndose me dijo así: pisa morena, pisa con garbo, que un relicario me voy a hacer con el trocito de mi capote que haya pisado, tan lindo pie. ¿Pero por qué la ha dejado usted cantar? Se ha empeñado. Antes que nada, es un artista. Un lunes abrileño él toreaba y a verle fui. Nunca lo hiciera que aquella tarde de sentimiento creí morir. Al dar un lance, cayó en la arena, se sintió herido, miró hacia mí y un relicario sacó del pecho que yo enseguida reconocí cuando el torero caía inerte en su delirio, decía así: pisa morena, pisa con garbo, que un relicario me voy a hacer con el trocito de mi capa. ¿Qué te pasa?